A neve quando cai é tão pura, assim como meu coração. Heróis à batalha! Vamos com calma. Farmem. Ataquem a torre A neve inimiga. intocada sobre as planícies Vamos traz eliminar ar as de tropas. melancolia. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiável quanto a lâmina de uma espada. Sinta o vento! Recuar. Sem ajuda, os clamores por socorro acabam por se tornar apenas ecos no vale. Um coração gelado. Sinta o vento. Sinta a neve. A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade é viver a vida sem restrições. Sinta o vento! Sem ajuda, os clamores por socorro acabam por se tornar apenas ecos num vale. Rompa o céu! Sinta o gelo! Sinta a neve! Um forte! Juntem-se. Juntem-se. A neve intocada sobre as planícies traz um ar de melancolia. Um aliado foi abatido. A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam Recuar. pela liberdade é viver a vida sem restrições. Sinta o vento! Atacar. Você foi Atacar. abatido. O inimigo foi abatido. Juntem-se. A determinação de uma pessoa pode Um ser inimigo tão foi afiada Juntem-se. quanto a lâmina de uma espada. Sinta a neve! Um inimigo foi abatido. Os dragões Overlord e tiranos Juntem-se. surgiram. Balistas liberadas. Um aliado Recuar. foi abatido. Um aliado foi Acaba por se abatido. tornar apenas ecos num vale. Juntem-se. Entendido. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Juntem-se. Uma espada afiada! Sua torre foi destruída. Um aliado foi abatido.
Vamos eliminar as tropas. Ataquem a torre inimiga. A neve intocada sobre as planícies traz um ar de melancolia. Rompa o céu! Sinta o gelo! Juntem-se. Sinta o vento! Estão atacando a nossa selva. Acabem com eles. A melhor Vamos coisa eliminar que as alguém tropas. pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade é viver a vida sem restrição. Sem ajuda, os clamores por socorro acabam por se tornar apenas ecos no vale. Sinta a neve! Juntem-se. Entendido. Sinta o vento! Juntem-se. A luz do luar! A neve intocada sobre as planícies traz um ar de melancolia. Sinta o gelo! Lutem! A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade Juntem-se. é viver a vida sem restrições. Um inimigo foi abatido. A Um inimigo determinação foi de uma pessoa abatido. pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Sua equipe destruiu uma torre. Sinta o vento! Uma espada afiada! A neve intocada sobre as planícies traz um ar de melancolia. Sinta o vento! Juntem-se. Sinta o gelo! Atacar. Sinta a neve! Juntem-se. Atacar. A Entendido. determinação de uma pessoa pode ser tão afiada Vamos eliminar quanto a as lâmina tropas. de uma espada. A melhor Juntem-se. coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade Juntem-se. é vida sem restrições. Foi abatido. Sua torre foi destruída. Juntem-se. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Nossa torre interna está sendo atacada. Sem ajuda, os clamores por Você abateu um inimigo. tornar apenas ecos num vale. Sua equipe destruiu uma torre. Sinta o vento! Recuar. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi abatido. Recuar. Recuar. Persigam o inimigo. Earthshaker. Entendido. Sinta o vento! Reúnam-se no marcador. Entendido. A neve intocada sobre as planícies Atacar. Juntem-se. Entendido. Sinta o vento! Recuar. Imbatível. Lutem. Fabuloso. Recuar. Dominando.
Um inimigo foi abatido. Sim, Neutralizado. Os dragões Overlord e Tirano foram melhorados. Canhões liberados. Atacar! Sinta o vento! Sinta o vento! Entendido. A luz do luar! Sinta o vento! Juntem-se. Recuar. Juntem-se. Cuidado com vanguardas sombrios. A determinação de uma pessoa pode ser tão Recuar. afiada quanto a lâmina de uma espada. A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade é viver a vida sem restrições. Juntem-se. A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade é viver a vida sem restrições. Implacável! Recuar. Um aliado foi abatido. A neve intocada sobre as planícies Juntem-se. traz de melancolia. Sua equipe destruiu uma torre. Recuar. Recuar. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Vamos eliminar as tropas. Ataquem o inimigo. Cannon Bell! Sinta o vento! Atacar. Atacar. Sinta o vento! Recuar. Entendido. Juntem-se. Entendido. Você abateu o inimigo. Desapareça sob a Recuar. neve. Sinta o vento! Sinta a neve! Sem ajuda, os clamores por socorro Juntem-se. acabam por se tornar apenas ecos num vale. Estou aqui. Uma espada afiada! Um aliado foi abatido. Invencível! Juntem-se. Juntem-se. Sinta o vento! Você foi Calma. abatido. Farmem. Reúnam-se no marcador. Sua torre foi destruída. Recuar. Juntem-se. Entendido. Sua torre foi destruída. Persigam o inimigo. Forgotten Blade. Sua torre foi destruída. Juntem-se. A neve intocada sobre as planícies traz um ar Reúnam-se no de marcador. Double kill! Maravilha. Salvou o inimigo. A melhor coisa que alguém Atacar. pode fazer por aqueles que lutam pela Atacar. liberdade é viver a vida sem restrições. Atacar. Entendido.
Juntem-se. Nossa torre interna está sendo atacada. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Rompa o céu. Sem ajuda, os clamores por Juntem-se. Um aliado foi acabam por abatido. se tornar apenas Recuar. ecos. Uma espada afiada. Recuar. Recuar. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Lutem! Rompa o céu! Juntem-se. Entendido. Um inimigo foi abatido. Sinta o vento! Um inimigo foi abatido. Vamos eliminar as tropas. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Juntem-se. Sinta o vento! Atacar. Sinta o vento! Sem ajuda, os clamores Sua por equipe socorro destruiu uma acabam torre. por se tornar apenas ecos no vale. Atacar. Sinta o vento! Um aliado foi abatido. Sinta o vento! Um inimigo foi abatido. A neve infestada Um aliado foi traz abatido. um ar de melancolia. Suprema em recarga. Sua equipe Recuar. destruiu uma torre. Recuar. Um inimigo foi abatido. Entendido. Juntem-se. Ataquem o dragão tirano. Um aliado foi abatido. Recuar. Recuar. Sem ajuda, Atacar. os clamores por socorro acabam por se tornar apenas ecos no vale. Atacar. Lutem. Sinta o gelo! A neve Juntem-se. intocada sobre Entendido. as planícies traz um ar de melancolia. Sua torre foi destruída. Juntem-se. Entendido. Sinta o gelo! Uma espada Juntem-se. Sinta o vento! Recuar. Tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Recuar. Vamos inimigo com calma. foi abatido. Farmem. Não preciso mais dessa. Atacar. Entendido. A melhor coisa que alguém pode fazer por aqueles que Entendido. lutam pela liberdade é viver a vida sem restrições. Sinta o gelo! Um inimigo foi abatido. A lua gélida! Juntem-se. A determinação de uma pessoa Recuar. Um inimigo foi abatido. quanto a lâmina de uma espada. Um aliado foi abatido. Recuar. Recuar. Recuar.
dragão tempestade chegou! Está na hora do confronto final! Recuar. A lua gélida! A melhor Juntem-se. coisa que Um aliado foi abatido. Eita. Relaxa, galera. Essa é vida nossa. sem restrições. Atacar. O inimigo foi A neve abatido. intocada sobre as planícies traz um ar de melancolia. Ataquem o dragão tempestade. Atacar. Atacar. Sem ajuda, os clamores por socorro Entendido. acabam por se tornar apenas ecos no vale. Lutem. Nossa torre interna está sendo atacada. Rompa o céu! Atacar. O inimigo foi abatido. Juntem-se. Sinta o vento! O inimigo foi abatido. Juntem-se. Juntem-se. Um forte frio! Sinta o vento! Um aliado foi abatido. Ei. Roupa minha. Uma espada afiada! Sinta o vento! Sinta o vento! Sinta o vento! O inimigo foi abatido. Sensato. Maravilha. GG, WP. A determinação de uma pessoa pode ser tão afiada quanto a lâmina de uma espada. Atacar. Sinta a neve! Ataquem o Sinta o matador. vento! Sinta o gelo! Juntem-se. Sinta a neve! O inimigo foi abatido. Dominando. A melhor coisa que alguém Juntem-se. pode fazer por aqueles que lutam pela liberdade é viver a vida sem restrições. Sensacional. GG, WP. Sinta o vento!